ZYA250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. Suspeito de envolvimento na morte do sargento da Polícia Militar é morto durante confronto com a polícia na madrugada de hoje. O militar será sepultado nesta terça-feira. Chuva forte causa acidentes, deslizamento de terra e queda de árvores em Manaus. Na Avenida das Flores, mulher morre após capotamento de veículo. 11 pessoas são atacadas por morcegos na zona rural de Manaus. Uma criança está internada na UTI com suspeita de raiva. Na política, deputados do Amazonas recebem auxílio mudança no valor de R$ 33 mil. Até quem mora em Brasília vai receber este presente. Serafim Correia anuncia que está fora da briga pela presidência da Assembleia Legislativa do Estado. Isso e muito mais no Jornal em Tempo desta segunda-feira, que já começou. Olá, boa tarde. Um homem suspeito de envolvimento na morte do sargento da PM neste domingo foi morto após reagir à abordagem da polícia. Ele era parente do outro suspeito, conhecido como Gato Preto. Moisés Pereira dos Santos, de 25 anos, foi morto na casa dele com 2 tiros, durante confronto com policiais na rua Paulo Andrade, no loteamento dos Buritis, no Nova Cidade. Ele é suspeito de envolvimento na morte do sargento da Polícia Militar, Marco Antônio Benjamin Silva, de 39 anos. O corpo foi encontrado na manhã deste domingo, em um igarapé na Avenida Suma Uma, do bairro Monte das Oliveiras, com 3 tiros na cabeça. Ele estava de blusa e roupa íntima. Desesperada, a esposa do policial militar chegou ao IML para identificar o marido. Familiares e amigos também estiveram no local. Segundo informações da polícia, o sargento estava em casa, bebendo com um vizinho. A cerveja acabou e ele saiu na moto com a arma de uso particular para comprar mais bebida. E um homem conhecido como Gato Preto, que já tem passagem pela polícia por envolvimento com o tráfico e organizações criminosas, estaria à procura do PM. Moisés dos Santos era cunhado de Gato Preto. Estava fazendo a procura desse policial, sequestrou um Uber. Esse Uber deslocou durante várias horas com ele pela cidade, pela área da Zona Norte, e esse cidadão aí, esse Gato Preto, estava dizendo a terceiros lá, que estavam junto com ele, que estava atrás de um policial que morava próximo à caixa d'água do Nova Cidade. Esse nosso colega, infelizmente, é o que morava próximo a essa caixa d'água da Nova Cidade, e ele, infelizmente, foi encontrado da forma como o senhor já tem notícia aí. A moto e a arma que estavam com o sargento não foram encontradas até o momento. O PM atuava na 13ª SICOM. Deixou a esposa e 2 filhos pequenos e tinha sido promovido em dezembro do ano passado. A forte chuva de hoje causou acidentes em algumas áreas da capital, como o desabamento de uma casa e acidentes de carros, um deles com uma vítima fatal. Choro e desespero de uma família que recebeu a notícia de um acidente de carro no momento em que caía chuva em Manaus. No veículo estavam 4 pessoas, o condutor, a mãe dele, a esposa e o filho. Segundo informações da polícia, o acidente aconteceu por volta das 11 horas na Avenida das Flores. E uma outra informação é que o condutor poderia estar possivelmente dirigindo em alta velocidade. Na chuva, quando ele estourou, ele bateu nos 2 postes, para você ver. Como o carro é pesado, a sorte foi que ele não virou logo. Se ele capota, a gente já era. Os 2 postes são estes. O carro de placa NOP 3574 foi parar neste barranco. Esta testemunha, que prefere não se identificar, viu todo o acidente. Ela e um motorista pararam para socorrer os feridos. Estourou o pneu do carro dele. Aí quando estourou o pneu do carro dele, ele perdeu o controle e aí já foi caindo já para o lado do poste. Carmen Cristina Coelho, de 44 anos, foi atendida na unidade do SAMU e, segundo informações, foi reanimada ainda no local e depois levada para um hospital. Ela, contudo, não resistiu aos ferimentos e morreu no fim da manhã. A chuva também causou um acidente na Avenida Brasil. Um caminhão-baú deslizou na pista, quebrou o muro de contenção e caiu dentro do igarapé do Franco. No bairro Santo Inês, um barranco deslizou, ameaçando os moradores. E uma árvore tombou na Monsenhor Coutinho, no centro, afetando a rede elétrica. Que triste, né? E olha, 2 homens pertencentes a uma quadrilha especializada em roubos e furtos de celulares foram presos. Pelo menos 15 pessoas fazem parte do bando. Bruno Fonseca tem os detalhes.
Jefferson Duarte da Silva, de 20 anos, e Pedro Marinho dos Santos, de 19, são os presos. Eles foram acusados de participar de vários roubos na capital. Os últimos aconteceram em dezembro e janeiro, em lojas de revenda de celulares. Os dois confessaram no depoimento a participação em vários crimes e estão colaborando com as investigações para identificarmos os demais. A prisão, após a representação da prisão temporária dos mesmos, a equipe se deslocou, fez levantamento, um trabalho assim, de inteligência, de experiência aqui da equipe da DRF, em verificar as fotos, imagens e confrontar essas imagens, chamar as vítimas que estavam no local do crime para reconhecê-los. Ao todo, eles roubaram 126 aparelhos que depois vendiam em sites da internet. Trata-se de uma organização criminosa. Pelo menos 15 pessoas fazem parte dela. Duas já morreram. Tem membros dessa organização responsáveis por fazerem outros roubos anteriormente ao roubo principal, roubando motos e carros. Outros preparando toda a logística com rotas de fuga. Outros aguardam um momento ideal, normalmente 7 da manhã quando está abrindo a loja ou às 18 horas quando está fechando, pegando um momento de mais vulnerabilidade. No ano passado foram registrados 30 mil roubos desse tipo. E roubos e furtos de celulares é uma situação que incomoda muito a população. E foram registrados quase 30 mil ocorrências de roubos e furtos de celulares nos mais diversos locais, em lojas, na rua, em ônibus, e esse trabalho está sendo encabeçado agora pela DRF, que começou a dar o seu resultado. Os dois têm passagem pela polícia e foram indiciados por roubo e associação criminosa. No próximo bloco, deputados federais e senadores ganham mais de 30 mil reais em auxílio mudança. Não sai daí, é já já.